Qual é a missão? Notícias urgentes expondo uma sabotagem da CIA no reator nuclear do Irã. Descobriram a gente. Temos que ir em 15 minutos. Qual é a missão? A gente vai acabar com o programa nuclear deles. Notícias urgentes expondo uma sabotagem da CIA no reator nuclear do Irã. Descobriram a gente. Temos que ir em 15 minutos. O ponto de extração tem uma antiga base da CIA em Kandahar. Só quero ir pra casa. E eu tô com você. A distância nem é a maior questão. É o que tem no caminho. Se pegarem meu pessoal, vão vender pra quem pedir mais. Ninguém vem salvar a gente. Precisamos chegar em Kandahar. Se abaixa!